extrato de Samovila que o Eskel conseguiu há um tempo. Busca. Já termino. Mas primeiro, mais combustível. Isso sim foi um chute no fígado. O que é isso? O desafio. Metade licor, metade gaivota. Que cara é essa? A Ian foi dormir. Está na hora de beber de verdade. É isso mesmo. Serve outra. Saúde! Vamos nos divertir. Estamos te entediando? Não, só que... Está lento. O bonitão tem razão. Escuta, tem um jogo que um aluno de Oxenfurt me ensinou. Alguém começa dizendo, eu nunca. E termina a frase como quiser. Quem já tiver feito o que for dito, vira uma dose. Aí é a vez do próximo. Soa ótimo. Você começa. Eu nunca... transei com uma súcuba. Olha só, eu esperava do Geralt, mas você... Eskel, Eskel, nem tudo está na superfície. Eu tenho uma queda por mulheres com chifres. Está bem, é a minha vez. Eu nunca acordei vestindo nada além das cuecas depois de uma bebedeira. Ah, Lambert, Lambert. A ovelha negra de Kaer Morhen. Quer saber o que é melhor? Não era nem a minha roupa de baixo. Está bem, Geralt, é a sua vez. Eu nunca... pulei pela janela de alguma amante. Ah, é? Deve ter sido Durão, o sujeito cuja esposa você estava fodendo. Não foi isso. Ele era um amigo. Não quis magoá-lo. É... você é um ótimo amigo. Certo. Homens, vamos terminar com isso. Do contrário, nunca vou poder olhar vocês nos olhos outra vez. Mais frio do que o cu de um gigante do gelo aqui. Senhores, voltarei. Tenho que botar o gigante para chorar. Você, Lambert, se dão bem? De certa forma, aprendi a não falar com ele sobre certas coisas. Acho que deve ser uma lista grande. É. Olá, jovem. Estão dando a sua própria festinha, é? Álcool, meus bons homens, é o pior inimigo de um bruxo. De onde você desenterrou essa boina? O baú do Vesemir. Era moda em 1112. O velho provavelmente colocava quando ia paquerar, ou no jargão da época, galantear as donzelas. Homens, a vida de um bruxo não é só carteado e bebida. É trabalho, é laborioso. Não há nem gatas para cortejar. Não, não para nós. Está bem. Um Vesemir é o suficiente. Atira isso antes que você estrague. E serve. Ah, eu sirvo, Esco. Eu sirvo. Até encher. Porque sem voz, você é tão seco quanto um bibliotecário engessado. Um dia você vai deixar a Jenny.
vocês dois especialistas em relacionamentos. Nenhum de vocês já esteve com uma feiticeira. Por bons motivos. Deixa o bonitão em paz antes que ele fique de mau humor. Já está fazendo beijinho todo, não aguento isso. Eba, Gerros. A você e a Iena. Felizes para sempre. Vodka acabou. Quem vai buscar mais? Já fui buscar comida. Está bem. Eu vou. A cozinha. É pra lá, certo? Lambert, parceiro, tenho que te dizer uma coisa. Sim. Às vezes você... é um cuzão. Mas eu te amo, né? Às vezes você é um exibido, mas... droga, eu iria até o inferno por você. Vem cá, seu grandalhão. Droga. Quebrou. Ainda bem que estava vazio. Ah, cadê o Wesker? Ele já devia ter voltado. Melhor... procurar. Isso é um trabalho para o Vesemir. Outra vez, não. Tire esse colete. Onde foi que aquele principiante de meia tigela se meteu? Aposto que ele deve estar cercado de problemas. Vamos, homens, ao resgate. Esca, seu bêbado! Vem pra cá! Derramei vinho e me arrastei por ele. Teve que se ajoelhar pra... Que lindo! Amém! Seu bêbado, vem pra cá. O cheiro foi pra fora. Ascão! Ei, está ouvindo? Parece ofegante, como um inverno ferido. Droga, perdemos. Acho que ele se machucou. É mais uma cicatriz, não faz diferença, meu velho. Aham, o Estel tá perto. Aguenta firme, irmão, estamos indo. Eskel, rápido. Veja, lá está ele. Com seu fiel balino. Aconteceu? Ficou passado, torto, e uns outros 57 tipos de bêbado. Isso é o que aconteceu. Levanta, é a hora do trago. Me deixe em paz, vou vomitar. A gente se junta e sempre termina assim. Vamos encontrar mais um. Melhor aí, uma mulher. Não tem nenhuma lendadinha e não queremos acordar. Creia. Que tal aquela feiticeira que vocês falaram? O Megascope convida ela cordialmente. Ela se teletransporta pra cá e quem sabe traz umas amigas. Que tal isso? Lambert. É claro que sou. Então, vamos convidar a estada para a nossa festa? Porra, sim! Chama as putas! Funciona. Bem, gira aqui, uma volta ali. Aí tem que dizer algo em elfo.
Assim, vamos. Espera. Quando essa ida nos vir, a gente vai assustar ela, tipo, não parecemos como feiticeiras. Eu já sei. Os vestidos da Jennifer. As malas dela estão lá. Qual o seu problema? Essa mania de se fantasiar. Cala a boca, espertinho. Ou eu aperto tanto o seu espartilho que você vai se cagar. Para de resmungar, Ezio. Às vezes você precisa se exprimir em algumas vestimentas. Não vamos falar pra ninguém, entendeu? Isso fica entre nós. Ela trouxe um monte de porcaria. Parece até que está se mudando. Vai assustar o Geralt. Coloque as calças de Yennefer. Ah, nega, peraí. Cadê? Peraí, nega.